Certo, certo. Boa noite a todos e todas. Estamos agora abrindo a cerimônia, de instalação, a cerimônia propriamente de abertura do 6º Simpósio Nacional, o Lugar do Contestado na História do Brasil. Sejam todos bem-vindos à nossa plataforma, né? Eu gostaria de dizer bem-vindos a Florianópolis, mas estamos no limbo, né? Na plataforma, e que foi o jeito de viabilizar o nosso evento nesse ano da pandemia, né? Então, para essa cerimônia de abertura, nós temos como autoridade convidada a se pronunciar em nome da Universidade Federal de Santa Catarina, que é quem institucionalmente sedia esse evento, né? A professora doutora Miriam Furtado Hartung, diretora do Centro de Filosofia e Ciências Humanas da UFSC, né? Então, agora eu vou passar a palavra para a professora Miriam fazer suas considerações iniciais. Por favor, Miriam. Boa noite, professor Paulo. Muito obrigada. Boa noite a todas e todos. Espero que me escutem, que às vezes isso não funciona muito bem. Primeiramente, então, eu queria agradecer pelo convite, né, para participar da cerimônia de abertura desse importante evento. Também cumprimentar os seus organizadores, as suas organizadoras, e saudar a todos e todas presentes, né? Eu também gostaria de dizer, assim, da minha profunda alegria e satisfação em ver esse evento, né, acontecer, porque ele expressa importantes lutas populares nesse país. É sempre necessário restituí-las à memória. Com o apoio do professor Paulo Pinheiro Machado, nós estamos vinculando o Instituto Memória e Direitos Humanos ao CFH, e quem sabe, num futuro bem próximo, nós possamos juntar forças e esforços para trazer as lutas populares para dentro de uma instituição de ensino, de modo que elas possam reverberar nas próximas gerações de estudantes. Então, eu desejo a todas, e todos, que tenham um excelente evento, um excelente encontro, e novamente eu agradeço a oportunidade de estar na abertura e reitero meus cumprimentos às organizadoras e os organizadores do evento. Desejo a todos realmente um excelente encontro. Muito obrigado, professor. Obrigado, professora Miriam. Então, dando sequência à abertura, eu vou passar também agora, antes de passar a palavra ao restante da comissão organizadora, eu vou primeiro dizer que esse evento, né, ele conta com o apoio institucional da FAPESC e do CNPq, através de um projeto PRONEM, que o nosso grupo foi contemplado no ano passado, né? Isso viabilizou recursos, né, para uma série de atividades de pesquisa do nosso grupo de investigação sobre o movimento contestado, né? Inclusive atividades de extensão e de divulgação científica, como esse evento, né? Contamos também com o apoio dos programas de pós-graduação em História da Universidade Federal de Santa Catarina, da Universidade Estadual de Santa Catarina, na UDESC, né? Da Universidade Federal de Pelotas, da Universidade Federal da Fronteira Sul e também do Programa de Pós-Graduação em Desenvolvimento Regional da UNC, da Universidade do Contestado, Campus Canoinhas, né? Então, o nosso grupo de pesquisa, ele tem já agora está alcançando o 6º simpósio, né? Além de jornadas, mesas e outros eventos, né? Então, com isso, eu vou passar a palavra ao Alexandre, ao professor Alexandre Assis Toporowski, da UNC de Canoinhas, né? Que vai nos dar um histórico dos eventos do nosso grupo. Bom, boa noite a todos e todas. É uma alegria enorme participar da abertura aqui do 6º Simpósio Nacional sobre o Movimento do Contestado. Eu vou compartilhar com vocês um pouquinho da trajetória, né, dos eventos que foram realizados até a data de hoje, em que nós iniciamos
o ser ficou. Bom, o primeiro simpósio nacional do centenário do movimento, que marcava o centenário do início do movimento, e naquela ocasião o simpósio foi organizado em três sessões diferentes. A primeira delas foi realizada na Universidade Federal de Santa Catarina, entre os dias 29 de maio e 1º de junho daquele ano de 2012. Uma segunda sessão foi organizada na Universidade Federal de Pelotas, no dia entre 29 e 31 de agosto de 2000, de 29 a 31 de agosto daquele ano, e a terceira sessão na Universidade Federal da Fronteira Sul, em Chapecó, de 18 a 22 de outubro de 2012. Portanto, o primeiro simpósio foi organizado nessas três sessões, em Florianópolis, Pelotas e Chapecó. A participação dos pesquisadores de áreas afins foi um elemento marcante naquele primeiro simpósio, né? Então, além dos historiadores, participaram do evento antropólogos, sociólogos, geógrafos e profissionais, né? Professores e pesquisadores de outras áreas do conhecimento, inclusive. Ficou evidenciado, a partir da organização daquelas sessões, que o contestado atraía olhares múltiplos e diferenciados exatamente a partir dessas diferentes áreas do conhecimento que se dedicavam a ele, né? Foi o pontapé inicial para esse longo e profícuo processo que nos trouxe até aqui. O segundo simpósio nacional, organizado em 2014, intitulado Segundo Simpósio Nacional sobre o Movimento do Contestado, Fronteiras, Colonização, Conflitos e Meio Ambiente, foi organizado na Universidade Federal da Fronteira Sul, em dois campos, né? Em Chapecó e em Erechim. Naquela ocasião, o evento foi organizado, né, pelo professor Delmiro José Valentim, esteve na coordenação geral daquele evento em 2014. É possível afirmar que aquele evento consolidou a ampliação do recorte cronológico para além do recorte tradicional de 12 a 16, também a expansão do recorte espacial, né, com desdobramentos do contestado e antecedentes do contestado para além da região tradicional de abrangência do movimento, além da diversificação das áreas de conhecimento que participaram também, né, o que já indicava um processo bem significativo de nacionalização do tema já naquele evento de 2014. Cabe ainda destacar que no dia 12 de abril de 2014, que era a data do encerramento do segundo simpósio, os participantes se deslocaram até Irani, aqui em Santa Catarina, no meio oeste catarinense, onde foi realizada uma visita ao local da Batalha do Irani, também um acolhimento por parte do querido, saudoso Vicente Teles. É importante destacar também que naquela ocasião foi publicada a Carta do Irani, um importante documento, né, publicado pelo grupo com apoio de diferentes instituições e setores da sociedade, que apontava permanências ainda do contestado para os dias atuais, especialmente para a população cabocla do território do contestado. O terceiro simpósio nacional sobre o movimento do contestado foi organizado em União da Vitória, na Unespar, na Universidade Estadual de União da Vitória, entre 4 e 6 de novembro de 2015, organizado pelo nosso colega, o professor Everton Carlos Crema, que esteve na coordenação geral daquele evento. E aquela ocasião, aquele terceiro, né, simpósio, trouxe novidades temáticas que foram muito importantes para a trajetória do grupo de pesquisa e para as produções decorrentes. Então, discussões sobre patrimônio cultural, museologia e sobre o ensino do contestado figuraram naquele evento e tiveram importantes consequências, né? Uma delas é que, desde então, o ensino do contestado vem mobilizando esforços do grupo de pesquisadores e de outros participantes dos eventos, o que demonstra a preocupação, né, com a inserção dessa temática, tanto no debate escolar quanto na sociedade em geral. O quarto simpósio nacional sobre o movimento do contestado, né, subtitulado Tempos de Muito Pasto e Pouco Rastro, foi organizado e realizado aqui na Universidade do Contestado, no Campus Canoinhas, nos dias 10 a 13 de maio de 2017. Naquela ocasião, eu tive a honra de, né, coordenar, fazer a coordenação geral do evento, de recepcionar os colegas que vieram de diferentes instituições, diferentes estados do Brasil. E ficou evidenciado que aquele evento de 2017 representava a superação da efeméride do contestado, né? 16, de fato, encerrava aquele período, mas demonstrava, com a realização de um quarto simpósio nacional em 2017, que o evento ultrapassava a lógica do centenário e se mantinha como um evento regular, né, de âmbito nacional, como de fato vem sendo desde então. O quinto simpósio nacional, subintitulado Cartografias Sagradas, ocorreu de 26 a 28 de novembro de 2018,
foi realizado na Universidade Estadual do Centro-Oeste do Paraná, Unicentro, no campus Irati, e esteve com a coordenação geral do professor Anselmo Schoener, que foi o representante daquela, o coordenador geral daquela ocasião, né, do 5º Simpósio Nacional. Isso nos traz até a data de hoje, o 6º Simpósio Nacional sobre o Contestado, o lugar do Contestado na história do Brasil, mas sobre ele quem vai falar daqui a pouco é o professor Delmiro Valentini. Eu agora passo a palavra para a nossa colega e amiga, a professora Márcia Espig, que vai falar um pouco sobre as produções decorrentes dessa trajetória do grupo de pesquisa até aqui. Muito obrigado por enquanto. Eu quero saudar a todos e todas, né, nessa nossa abertura do nosso 6º simpósio. E vou pedir ao colega Rogério, então, que passe as imagens. Eu preparei uma rápida apresentação para mostrar um pouco as produções coletivas que o nosso grupo de investigação sobre o movimento do Contestado vem produzindo nos últimos anos. E eu inicio a minha fala com uma produção até anterior ao período em que nós constituímos o grupo oficialmente, digamos assim. Existiu todo um processo de formação, né, do nosso grupo, que passou por várias atividades anteriores, inclusive a formação do grupo, como apresentação em eventos, né, em encontros estaduais da ANPU, encontros nacionais da ANPU. Nós tínhamos já alguns colegas que produziam, né, nessa área, e a gente costumava se encontrar, então, durante esses eventos. E a nossa primeira publicação, Rogério, pode passar, por gentileza? A nossa primeira publicação, então, que ela, de certa forma, ela é anterior a formação oficial do grupo, como eu disse, é esse livro, A Guerra Santa Revisitada. Esse livro foi organizado pelo professor Paulo Pinheiro Machado e por mim, e veio ao público em 2008. Eu achei importante a gente mencionar esse livro, porque ele acabou tendo uma relevância dentro da história do grupo, porque foi um esforço em reunir pesquisadores e, assim como disse o querido Alexandre, nós tivemos publicações nessa obra, não só de historiadores, mas de antropólogos, sociólogos, então a gente já tinha uma discussão que começava a se amplificar, né? Então, acabou sendo uma obra que deu, de certa forma, um primeiro esboço para a formação do que seria o nosso grupo. Eu coloquei ali as partes nas quais é dividida essa obra, né? E depois nós temos alguns trabalhos de publicação de 2012. Bem, como na exposição do Alexandre já ficou bem perceptível, 2012 foi um ano bastante intenso, né? De muito trabalho para o grupo. Então, o nosso primeiro simpósio, ele se dá num contexto de 3 sessões, né, em 3 locais diferentes, né, em Florianópolis, em Chapecó e em Pelotas, sendo que em Pelotas eu fui a organizar, né, em Chapecó o professor Delmir e em Florianópolis o professor Paulo. Então, nós tivemos 2 produções resultantes desse primeiro simpósio. Aí vocês estão conferindo, né, os anais da sessão de Pelotas, em que os autores que apresentaram na sessão Pelotas contribuíram com textos, né? Como as sessões elas se diferenciaram um pouco, algumas pessoas, né, alguns apresentadores apresentaram nas 3 sessões, né? Mas nem todos, então nós produzimos esses anais que referiam-se à sessão Pelotas. E posteriormente, né, um livro que também acabou sendo bastante importante na trajetória do grupo, Rogério, por favor, que é o Nem Fanáticos Nem Jagunços, Reflexões sobre o Contestado, né, 1912-2012. Ele vai com a organização, então, dos 3 professores que organizaram as 3 sessões, e essa publicação já traz os textos um formato mais elaborado, digamos assim, né? Mais completos, né? Não são textos exatamente de anais,
mas são textos já mais consistentes. E eles disseram respeito, então, às três sessões do evento. Rogério? Essa publicação, aí agora minha exposição casa um pouco com a exposição do Alexandre, né? O evento de Chapecó, né, que foi organizado pelo professor Delmir, teve como resultado essa publicação, organizada pelo professor Delmir e pelo professor Rogério, que vem a público em 2015. Novamente, né, uma publicação que vai dar conta dessa grande diversidade que aos poucos, né, vai tomando conta do nosso grupo, que vai também se ampliando e tem uma interlocução muito forte, né, com debatedores de outras áreas, né, não só historiadores, mas inúmeras outras áreas de conhecimento acadêmico. Pode passar, Rogério, por gentileza. Aqui a publicação de 2018, Tempos de Muito Passo e Pouco Rastro. Essa publicação foi organizada pelo professor Alexandre Tomporowski por mim, né? Veio ao público em 2018 e se refere ao evento de Canoinhas de 2017, ao qual o Alexandre se referiu, né? E aqui nós temos, então, 16 artigos que também dão um pouco da dimensão do que foi o evento, né? Esse evento também foi bastante relevante com relação a toda a sedimentação, digamos assim, do grupo, né? O nosso grupo, ele foi passando por um processo de amadurecimento muito grande e a questão que o Alexandre colocou de algumas temáticas que vão, as temáticas vão se ampliando, elas vão cada vez de forma mais consistente e nós acabamos tendo muitas trocas e um forte debate em torno dos assuntos, né, relacionados ao contestado. Tem algumas parcerias que o grupo fez também, em alguns momentos nós somos convidados, não individualmente, mas como grupo, a participar de eventos ou em dossiês de revista, né? E eu elenquei aí algumas dessas parcerias. Rogério, por gentileza. Em 2012, como eu disse, foi um ano bastante intenso, né? Sobretudo em função do centenário do contestado. Nós participamos, então, desse dossiê publicado pela revista Esboços, que é do pós-graduação em História da UFSC. E, por gentileza, Rogério. E também, algum tempo depois... Né? Desculpem, eu estava passando, desculpe. Em 2013, nós temos também essa publicação, na qual o grupo foi convidado, né, a participar de algumas mesas. Foi um evento que foi também, ocorreu também em 2012, né, no ano do centenário, feito pelo Ministério Público de Santa Catarina, que resultou nessa publicação que se encontra aí, né, essa publicação sai em 2013. A História em Revista, que é uma história aqui da minha instituição, da UFPEL, né, do Instituto de Ciências Humanas da UFPEL, também produziu um dossiê sobre a Guerra do Contestado, publicação de 2014, vários colegas também participamos, sempre também com a apresentação do dossiê e com artigos. Em 2016, no Encontro Estadual da AMPU do... Ai, desculpem, está errado ali, da AMPU do Paraná, também houve uma participação do grupo, né, e resultou nessa publicação em que alguns dos participantes do grupo também tiveram alguns artigos. Eu queria mencionar também, né, uma participação bem importante, um convite importantíssimo e muito produtivo que nós tivemos no ano passado, junto aos grupos do IFSC, né, a partir, sobretudo, da coordenação do William Pérez, da professora Márcia Schiller, em que participamos do primeiro Congresso Nacional do Contestado, promovido em Caçador, que foi também um belíssimo evento, extremamente produtivo, e deveria, esse ano haveria, né, o segundo congresso promovido pelo IFSC, que seria em Videira, infelizmente, com toda a situação de pandemia, não pôde sair, mas a professora Márcia já me comentou que, felizmente, ano que vem, já temos confirmado o segundo Congresso Nacional sobre o Contestado, promovido no IFE de Videira. Então, bom evento a todos e todas, e falamos agora sobre
uma das nossas próximas produções. O colega Rogério, querido, vai nos falar um pouquinho sobre ela. Boa noite a todas e todos. É com imensa satisfação que a gente gostaria de anunciar uma publicação que nós estamos organizando. Em meio a esse momento tão desolador, né, com mais de 150 mil mortos, as atividades dos professores e professoras, não só da rede básica de ensino, como das instituições de ensino superior, não têm parado. Nós temos trabalhado e trabalhado arduamente em todas as instâncias do ensino, da pesquisa e mesmo da extensão, nos reinventando como profissionais. E entre as atividades que nós estamos tocando, é uma que já é um planejamento nosso, começamos mesmo no ano passado, de fazer uma publicação voltado a um público não acadêmico sobre o contestado, sobre a história do contestado. Esse importante movimento histórico que é muito complexo de ser narrado e que tem muitas facetas. Então, nós resolvemos fazer um livro para tentar responder a algumas demandas que nós geralmente ouvimos sempre que a gente vai apresentar um trabalho sobre o contestado, que é a que diz, sempre aquela pergunta que se coloca, né? Por que que o contestado não é tão conhecido? Será que falta publicação sobre o contestado? Enfim, então a gente foi motivado por essas e outras questões que nós começamos a planejar a organização desse livro, inicialmente, né, intitulado Contestado de A a Z. E eu coloquei aqui um livro em construção porque ele está em elaboração, com a possibilidade, nós imaginamos a possibilidade de publicá-lo no próximo ano. Esse livro é fruto dessa experiência coletiva do grupo de investigação sobre o movimento do contestado, uma organização coletiva dos colegas que estão aqui nessa, que organizaram esse encontro, o Alexandre Assis Tomporowski, Deuí Valentini, a Márcia Janete Espig, o Paulo Piero Machado e eu. E ele vai contar aproximadamente com 55 capítulos, são capítulos curtos, de 5 a 8 páginas, escrito por pesquisadores e pesquisadoras das mais diversas formações e gerações, historiadores, geógrafos, antropólogos, museólogos, enfim, colegas da área de literatura, incluímos desde textos originários de TCC, iniciação científica, até pesquisas de doutorado e pós-doutorado, todos eles com uma linguagem jornalística voltada a um grande público. O livro vai incluir uma cronologia para situar o leitor no tempo e no espaço, vai incluir também alguns mapas da região e da cidade de Santas, uma introdução que buscará apresentar as linhas gerais da história do Brasil para o leitor e para a leitora, se destina ao público, aos interessados em geral, em conhecer os aspectos da história do Brasil, com destaque para o movimento político rebelde e messiânico chamado Guerra do Contestado. Os textos foram organizados, como eu havia dito, né, em capítulos curtos, de 5 a 8 páginas, de linguagem direta, de cunho jornalístico, sem notas de rodapé. Os textos abrangem os antecedentes do conflito, tais como a longínqua delimitação de fronteiras entre Paraná e Santa Catarina, a presença do monge João Maria de Agostinho, em meados do século XIX, o caminho das tropas que ligavam São Paulo e Rio Grande do Sul, a presença de comunidades indígenas na região do Planalto Catarinense. E também foram abordados acontecimentos posteriores à emergência do contestado, tal como a presença dos monges barbudos, os conflitos pela posse da terra, a exploração da madeira, do trabalho pela empresa internacional, a Lumber. Tem um núcleo da história do contestado, que está bem demarcado, mas, tal como vinha apontando os eventos anteriores, nós achamos que tínhamos que incluir os antecedentes e depois como ficou e o que aconteceu depois, e todos os movimentos conexos, né, a essa experiência do contestado. Serão abordados aspectos religiosos, políticos, sociais, culturais, militares e econômicos. Trabalharemos tanto com a história de alguns personagens, como os monges,
como a Virgem Maria Rosa, Deodato Ramos, generais Mesquita e Setembrino, quanto a aspectos específicos do conflito, tais como o monarquismo caboclo, o coronelismo vigente na região, a chacina do Iguaçu, a chegada da Estrada de Ferro e da Madeireira e tantos outros. Nos preocupamos também em pensar os usos e apropriações da história do contestado na atualidade por meio da sua presença na literatura, nos museus e arquivos, nos jornais, na fotografia, nas artes. Reservamos nesse livro um espaço para depoimentos de pesquisadores e pesquisadoras com ampla experiência de pesquisa e de vivência sobre o assunto. Nessa sessão, contamos com os textos testemunhais de Donald Schuller, né, um importante autor de um romance histórico sobre o contestado, da cineasta Márcia Paraíso, da professora e pesquisadora Marli Auras, do pesquisador e geógrafo e incentivador de muitas iniciativas de organizações sociais no Planalto Catarinense, Nilson César Fraga, do depoimento do Pedro Aleixo Felizbino, um colecionador e colaborador da Fundação do Museu do Jagunço Taquaro Sul, de Romário Borelli, um importante artista que construiu um texto de teatro fundamental sobre a história do contestado nos anos 70, e também o depoimento do cineasta Silvio Bach. O que queremos, né? Nosso objetivo, eu posso dizer para vocês, é competir com Paulo Coelho, desmascarar os falsos profetas do politicamente incorreto, nos aliar às narrativas de Ariano Suassuna, acabar com a popularidade da Globo e da Record contando uma história fantástica e cativante para todo mundo. O Contestado de A a Z, em breve, estará nas melhores livrarias, nas redes sociais, nas bancas de revista de bairro, que não mais existem, nas livrarias de rodoviárias e aeroportos, no terminal de transporte urbano da sua cidade, nas bancas de camelô. E se alguém perguntar também, continuar a pergunta, o que queremos com essa obra, nós contratamos esses dois mascotes para dar para vocês a melhor resposta de forma não acadêmica. Queremos, sim, dominar o universo. Muito bom, obrigado, Rogério. Vou passar a palavra para o professor Delmir, e logo mais já está aqui conosco na sala o professor Pedro Lima Vasconcelos, né? Daqui a pouco começará a sua conferência. Mas vamos lá com o Delmir. Obrigado, Paulo. Boa noite a todos e a todas. É com alegria que vamos dando sequência aqui. E depois de ouvir pontuais e belíssimos relatos do colega Alexandre, da colega Márcia, do ontem, e ao mesmo tempo o Rogério contando amanhã, né, com a produção desse livro, nesse momento, então, eu passo a contar um pouco o que vamos fazer hoje, né, afinal de contas, né, depois dessa trajetória, e daqui para frente como que vai nesse nosso novo normal, né. Quero dizer que esse sexto simpósio nacional, O Lugar do Contestado na História do Brasil, já iniciou, né, não apenas por esse momento de abertura oficial, mas hoje de manhã já tivemos duas importantes mesas, uma chamada Universo Religioso e Práticas de Cura no Planalto, e a outra, O Passado Revisitado, Historiografia e Tradições Intelectuais. E agora à noite, todos aqui reunidos, inclusive com a presença já do conferencista da noite, professor Pedro Vasconcelos, né, para dar continuidade para esse nosso sexto simpósio. Então, depois dessa apresentação, dessa abertura oficial, vamos ter essa conferência agora, e amanhã segue a vida. Amanhã cedinho já temos mais duas mesas, uma chamada Insurgências Religiosas e Lutas Políticas na República, e a outra, Conflitos Agrários e Disputas Territoriais. Amanhã, na parte da tarde, é a hora da inserção de novos orientandos, futuros pesquisadores que vão se agregando ao grupo, como se fez desde o início. Então, amanhã à tarde, teremos os banners dos bolsistas da iniciação científica. Amanhã à noite, dando sequência às noites de conferências, teremos o professor Daniel Luciano Guever, o protagonismo feminino na mesa no messianismo no extremo sul do Brasil, uma análise sobre Jacobina Mendes Maurer.
Na quarta-feira, novamente, iniciamos com as mesas. Primeiramente, uma mesa sobre contestado e história pública. Outra mesa, mesa 6, estruturas de poder e repressão. E a mesa 7, quando as imagens falam, artes plásticas e fotografias na história do contestado. Depois das 3 mesas da manhã, novamente à noite, mais uma conferência com o professor Francisco Regis Lopes Ramos, A Memória do Caldeirão, uma ideia para adiar o fim do mundo. Né? Por último, na quinta-feira, iniciamos novamente no período matutino com 2 conferências, A Guerra Continua, Conflitos e Políticas no Pós-Contestado, e depois Patrimônio, Memória e Identidade. Essa será a mesa que vai fechar os debates da parte da manhã das mesas redondas. E aí, por último, à noite, aí sim, a mesa, O Lugar da Escuta, O Contestado e o Ensino da História do Brasil, com professores da rede de ensino de Santa Catarina. Né? Temos aí o professor Arthur Luiz Peixer, de Rio das Antas, professor Rosiclei Golinski Nogueira Freiburgo, de Lebon Regis, Ellen Eine Barreto Ferreira, e de Videira, professor Matheus Henrique Torcato. Essa atividade fecha, portanto, o nosso simpósio nacional, O Lugar do Contestado na História do Brasil. É possível perceber pela sua estrutura que, além de envolver, além de dialogar com outros movimentos sociais, também retoma aquilo que o Alexandre colocou com propriedade, o nosso diálogo das temáticas do contestado com áreas afins, com outras ciências, e assim vamos construindo. É isso, todos convidados, todos sejam muito bem-vindos. Devolvo a palavra para o professor Paulo. Muito obrigado. Obrigado, professor Delmir. Então, agora eu quero ter a satisfação e a felicidade, a alegria de apresentar a vocês e nosso público ouvinte que está nos acompanhando por YouTube também, o professor doutor Pedro Lima Vasconcelos. O professor Pedro Lima Vasconcelos tem a graduação em filosofia, o mestrado em livre docência em ciências da religião, doutorado em ciências sociais e pós-doutoramento em história. É professor da Unidade Educacional Palmeira dos Índios e do programa de pós-graduação em história da Universidade Federal de Alagoas, a UFAL. Né? Ele é membro do TORO, que é a Escola de Psicanálise, e do Observatório de Religiones Comparadas da Universidade de Sevilha. Tem experiência nas áreas de filosofia, teologia, ciências da religião, particularmente textos e narrativas sagradas, história, antropologia e sociologia da religião, com ênfase em Novo Testamento, cristianismo primitivo, literatura bíblica em geral, textos sagrados, história do judaísmo, cristianismo e islamismo. Antônio Conselheiro, Euclides da Cunha, Belo Monte, Canudos, né, messianismos e milenarismos, bem como religião popular brasileira. O professor Pedro Lima Vasconcelos também tem dezenas de artigos publicados e muitos livros e muitas obras publicadas, vocês podem ver no Lattes dele. Né? Mas eu queria destacar um livro, né, pela importância e pela repercussão, né, que tem tido ultimamente, que é a obra que se chama Antônio Conselheiro por Ele Mesmo. Né? Ou seja, são textos do Conselheiro, do Antônio Conselheiro, reunidos e publicados, até numa edição muito caprichada, porque ele tem um manuscrito e tem a parte editada, né, da edição, que o professor Pedro Lima Vasconcelos organizou, né, ele é pesquisador de Canudos, né? E imaginem assim um de nós publicar livros em coautoria com João Maria, entendeu? É um máximo, né? Então é como a gente se sente, né? Então queremos já de antemão agradecer ao professor Pedro Lima Vasconcelos por ter aceitado, né, o nosso convite para essa fala de abertura, e dizer, né, também que a intenção, né, de convidar
todos esses palestrantes, né, com diferentes temas de pesquisa, mas que queremos que dialoguem com o contestado, né, é o professor Daniel amanhã, também o professor Francisco Regis na quarta-feira, né, é fazer com que o movimento do contestado e os estudos sobre o contestado dialoguem com os estudos de outros movimentos sócio-religiosos, outros movimentos messiânicos e milenares no Brasil. Né? Então, é parte do nosso projeto de nacionalização do tema e de nacionalização dessas preocupações. Então, passo agora a palavra ao professor Pedro Lima Vasconcelos, a quem eu já vou agradecendo pela sua disposição e pronta aceitação do convite. Tem que habilitar o microfone, professor. Isso. Pronto. Agora sim. Uma boa noite a vocês, a quem eu vejo na tela e as pessoas que nos acompanham neste momento, realização deste evento, para o qual fiz a minha adesão de maneira muito entusiasmada desde o momento em que recebi o convite vindo da parte do professor Paulo Pinheiro Machado, a quem já conhecia por alguns de seus trabalhos, e no nome do professor Paulo, cumprimento a toda a equipe organizadora e agradeço mais uma vez pela lembrança do meu nome. Eu devo dizer que, quando eu aceitei o convite, professor Paulo, eu estava tomado por um misto de entusiasmo, como eu acabei de mencionar, e de temor. Porque, afinal de contas, eu não sou exatamente um estudioso da temática do contestado. Fiquei um pouco mais confortável ao ouvi-lo agora, dizendo, não, mas o nosso propósito é estabelecer o diálogo com as pesquisas e quem se dedica à pesquisa sobre outros movimentos que tenham algum tipo de afinidade, né, com o contestado. Mas aí o meu temor aumentou novamente quando eu ouvi a exposição que veio anterior a esse momento, que, se não me engano, da professora Márcia, dando conta do histórico de pesquisas, de investigações e de produções que vocês têm, né, em relação ao tema. Aí o temor tomou conta e sobrepujou o entusiasmo, embora o entusiasmo se mantenha. Então, eu diria, colocando-me na situação de alguém que há um tanto de tempo se dedica às pesquisas sobre o Belo Monte, eu me pus a questão, inclusive troquei algumas ideias com o professor Paulo, né? O que é que alguém dedicado ao Belo Monte de Antônio Conselheiro, à cultura sertaneja ali expressa, e particularmente a dimensão religiosa dessa cultura, o que é que ele pode ver no contestado? Como é que o contestado lhe chega? Foi essa pergunta que me fiz. E aí refiz para mim mesmo o título desta exposição, O Contestado Visto de Longe. E na mescla entre entusiasmo e temor a que me referi no início, penso que essa conexão entre Nordeste e Sul, ela é oportuna, ela é necessária, ela é conveniente, não só para vocês que estudam o contestado, mas para quem, né, estuda movimentos populares e alternativas sócio-religiosas aqui do Nordeste. E fiquei muito feliz em ver que amanhã ou depois teremos uma exposição também sobre o Caldeirão, né, no, na região do Juazeiro, no Ceará. Essa aproximação, ela é muito pertinente
Porque, bem, pelo menos, né, todos sabemos, desde Maria Isaura Pereira de Queiroz, né, com seu trabalho sobre o contestado nos anos 50, mas principalmente o seu clássico publicado em 65, né, O Messianismo no Brasil e no Mundo, né, se estabeleceu como que uma tradição interpretativa que vem sendo realimentada, né, ressignificada, proposta novamente. E no bojo dessa tradição está que Canudos, Belo Monte e o Contestado seriam talvez as expressões mais destacadas aqui no Brasil daquilo que desde então, desde Maria Isaura, ficou designado como movimentos messiânicos. Afinal de contas, a despeito da distância em termos geográficos, em relação a tudo que daí decorre, são poucos os anos que os separam. O combate do Irani acontece 15 anos após o último combate no Belo Monte. E do ponto de vista da história política do país, junto com o mencionado Caldeirão e antes um pouco o fenômeno do Juazeiro, né, esse conjunto de eventos muitas vezes é tomado como manifestação de explosões religiosas ou explosões que expressam uma convergência entre religião e política no alvorecer da República. Eu entendo que essa tradição tem muitos méritos e continua a ser fértil, mas eu vou pedir licença e vou tomar um pouquinho de distância dela, porque vou procurar, pelo menos, dentro do tempo que aqui tenho, seguir por um caminho que foi o que tentei fazer no Belo Monte, inspirado por um grande estudioso do Contestado, que foi Douglas Teixeira Monteiro. Na sua obra, para mim, absolutamente magistral, Os Errantes do Novo Século. Tomo esta obra como uma espécie de manifestação pioneira de um caminho analítico fundamental, aquele que toma as palavras e os sujeitos e as perspectivas dos sujeitos que fizeram a vida das vilas e morreram com elas como ponto de partida para a consideração dos eventos, avançando para além das exterioridades representadas pelos elementos da conjuntura para alcançar o que alguém chamou de a interpretação dos códigos inerentes à linguagem impressa ao movimento pelos rebeldes. Entendo que Douglas produziu um deslocamento epistemológico fundamental, que foi expresso também de maneira muito feliz pela antropóloga Cristina Pompa, quando ela diz: Douglas passou de uma sociologia do evento para uma antropologia do sentido dos eventos. E como estamos aqui diante de pelo menos dois eventos a serem colocados em comparação e confronto, então essa expressão de Cristina há de ser colocada no plural. E nesse trabalho de comparação e confronto, mirando o Contestado bem de longe, 3 mil quilômetros de distância do Belo Monte, né? E na medida em que nós vamos à busca da fala e da interpretação dos códigos inerentes à linguagem impressa ao movimento pelos rebeldes, é inevitável que a gente se faça a pergunta pelos componentes que perfazem o universo religioso destes dois mundos tão próximos e tão distantes. Afinal de contas, também me guia nessa exposição uma expressão do antropólogo Carlos Rodrigues Brandão. Alguns dos maiores levantes populares foram surtos religiosos, revoltas de devotos.
Por isso, peço licença, até porque meu tempo não é tão grande, para deixar em segundo plano questões tão importantes como as disputas territoriais, o avanço da estrada de ferro, a imposição da lógica da exploração madeireira, etc., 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 para buscar alguns elementos que permitam trazer à tona algo que, para vocês, pesquisadores, pesquisadoras do Contestado, está na ordem do dia, mas que não custa que a gente reitere quanto à sua importância, que são os traços da religião popular. Eu avanço devagar em 4 passos. 2, digamos assim, preparam um caminho, preparam aquilo que espero que seja o ponto de chegada. Um caminho em 4 passos. O primeiro passo, eu o intitulei aqui Um espectro ronda o Planalto, Canudos. Na verdade, sejamos justos, não se deve a Maria Isaura ou a algum acadêmico antes dela a responsabilidade pela aproximação entre os dois dramáticos episódios da história brasileira, o Belo Monte de Antônio Conselheiro e o das Vilas Santas do Contestado. O fantasma do arraial conselheirista se tirava sonos enquanto existente de coronéis fazendeiros, políticos e eclesiásticos da Bahia e depois da opinião pública nacional, com honrosas exceções, continuou a assombrar as forças e segmentos representantes daquilo que Ariano Suassuna costumava designar como o Brasil oficial e mais claro na cor da pele, no trato, principalmente na perspectiva do choque, com as demandas e invenções do outro Brasil, aquele real e mais escuro, mais uma vez fazendo uma referência ao tom da pele. Poder-se-ia mesmo dizer que Canudos tornou-se logo, contemporaneamente aos ataques que o vilarejo sertanejo vinha sofrendo, algo como uma senha de alerta. Há movimentações populares a serem reprimidas pelos meios que estejam à disposição. Que o diga o ocorrido ao que sugestivamente foi chamado, e vocês conhecem melhor do que eu, Canudinhos de Lages. Desbaratado à mesma época em que se punha ao chão a cidade erguida por Antônio Conselheiro e sua gente. Canudos no século XX... e no ambiente do Contestado, de maneira quase inaugural, como que toma o lugar antes ocupado nos pensamentos e temores de quem vivia, se empoderava e se enriquecia do trabalho escravo no Brasil oitocentista, espaço ocupado inicialmente pelo Haiti e depois pelos malês rebelados na Salvador de 1835. Se, portanto, sob a sombra do espectro de Canudos, a saga do Contestado haverá de ter seu lugar na história brasileira, que o seja pela via do estigma. Uma chaga a ser debelada. Não é por acaso que um mesmo general Mesquita atacará tanto as Vilas Santas do Sul quanto havia combatido 15 anos antes o arraial mais ao norte. E antecedeu aos cercos policiais e militares cá e lá aquilo que no tocante ao Belo Monte foi apropriadamente denominado cerco discursivo. E a que me refiro quando uso essa expressão do estudioso David Danilo Bartels? Eu me refiro à catilinária, utilizada tanto aqui quanto aí. Uma catilinária tecida por termos como banditismo, blasfêmia, desordem, loucura, atraso, ignorância, heresia e outros tantos epítetos nada lisonjeiros. Esta catilinária deu a senha
para os ataques a quem se mostrasse ou mesmo parecesse insubordinado. E esta catilinária ganhou as letras, que o diga a obra maior de Euclides da Cunha sobre a campanha de Canudos. Se a saga da gente rebelde do contestado não ganhou registro similar, nem por isso o lugar que se pretendeu que, enfim, ele viesse ocupar foi distinto daquele que se apontou para o Belo Monte, o da vala comum, o do esquecimento. Tanto no caso do Sul quanto do mais ao Norte, se estava diante de expressões daquilo que nem deveria constar que houvera existido, comprometendo o futuro de uma nação que se via a si mesma na direção do progresso e da civilização. A fossa em que, segundo incômodos registros, foram incinerados alguns milhares de corpos contestadores em Lebon Régis, é a eloquente expressão do não lugar em que se esperou confinar a memória do levante sertanejo. Assim como as águas de um açude imaginaram poder afogar os fragmentos de recordação do que havia sido a experiência conselheirista. Um lugar fora do retrato que o Brasil faz de si mesmo. Esse é o meu primeiro ponto, em aproximação àquilo onde espero chegar. Meu segundo ponto, eu intitulei aqui Entre a Armadilha dos Conceitos, a Ilusão Teórica e o Complexo da Religião Popular. A saída que Maria Isaura buscou para retirar do universo do fanatismo e da patologia, ou da loucura epidêmica, diria Nina Rodrigues, retirar o Belo Monte, as Vilas do Contestado e tantas outras alternativas populares inventadas pela articulação criativa dos seus saberes e fazeres referentes à terra e ao céu pela via do messianismo, ficou, a meu ver, e ao final, refém desta cilada que extravasou o campo do enfrentamento retórico bélico para padronizar e uniformizar, pela descaracterização e desqualificação, o que no fim das contas eram invenções muito peculiares, cada qual dotada de especificidades nas quais cabe cada vez mais mergulhar. Desde o começo das minhas pesquisas, faço aqui um parênteses em relação ao texto que escrevi, sempre me chamou a atenção que o outro grande texto do Douglas Teixeira Monteiro procedia a um trabalho comparativo entre Canudos, Juazeiro e Contestado, mas ele usava a palavra confronto para se referir à perspectiva fundamental que animava o seu trabalho. E que, a meu ver, ia justamente na contramão de uma tendência uniformizadora representada pelo modo e pelo próprio conceito, enfim, que Maria Isaura havia escolhido para abarcar essa quantidade tão grande de expressões e invenções populares. A atenção ao religioso como elemento constitutivo do Belo Monte, das vilas contestadoras em território contestado e de um sem número de articulações populares sócio-religiosas exige enfrentar o delicado problema da classificação convencional como movimentos messiânicos e ou milenaristas. A meu ver, a gente tem aí um conjunto de problemas e de mal entendidos à espera de ser decifrado, ou de ser enfrentado e de novas soluções serem propostas. Boa parte do que exponho daqui para frente avança por essas sendas, sem a pretensão, obviamente, de que eu esteja querendo definir uma posição já fechada. Eu problematizo essa questão, tratei de fazê-lo no tocante ao Belo Monte de Antônio Conselheiro, partindo de uma certa imprecisão nos termos que a própria Maria Isaura já notava. Numa das notas da introdução do seu livro mais conhecido, ela alerta para uma tendência a tomar os termos messianismo e milenarismo como sinônimos. Embora a autora censure esse procedimento,
Sua opção terminológica acaba por não ajudar muito ao vincular necessariamente ambos, o que acaba fazendo com que os termos, no uso acadêmico mais dilatado, o uso desses termos acabe por torná-los de alguma maneira intercambiáveis. No caso do contestado, para mim sempre chamou a atenção como há uma oscilação, né, no uso desses termos, nos próprios títulos de obras muito importantes, que são marcos efetivos na pesquisa a respeito do assunto. Então, Maria Isaura, Maurício Vinhas de Queiroz, Laís Mourão apontam para messianismo. Já Douglas, Ivone Galo, entre outros, falam de uma manifestação milenarista. A sensação que tenho, não no tocante específico aos estudos sobre o contestado, mas de uma maneira mais geral, eu tenho a suspeita de que os termos em questão efetivamente sejam muitas vezes tomados de maneira genérica, sem que se atente de maneira suficiente para a especificidade do que cada um deles sugere. O conceito de messianismo, a meu ver, ele tem muito mais marcas e comprometimentos a partir de imprecisões e dificuldades não pequenas. E eu devo dizer que na situação de alguém que estuda o Belo Monte, talvez a conjuntura seja um pouco mais favorável, porque se de um lado no Belo Monte nós temos a manifestação popular catalisada na figura de uma liderança em conteste que nunca se apresentou como Messias e que teve a pregação milenarista imposta a ele depois de sua morte pela obra de Euclides da Cunha, ou seja, é uma impostura absoluta, né? A atribuição de qualquer pretensão ou de qualquer proclamação de teor milenarista a Antônio Conselheiro, no caso do contestado, para mim, que olho de longe, as coisas parecem um pouco mais complexas. De toda maneira, me animo e tenho apostado naquilo que tenho pensado a respeito do contestado, me animo pelo caminho apontado de maneira categórica pelo Douglas Teixeira Monteiro, quando ele diz que dos três fenômenos que ele está tratando de comparar, apenas o contestado assumiu uma diretriz claramente milenarista. E até onde eu me recordo das leituras que fiz dele, tratei de reler rapidamente em função do nosso evento de agora, né, eu não encontro este mestre trabalhando com a categoria de messianismo. E as ressalvas que, no caso do Belo Monte, me apareceram de maneira muito, muito clara no tocante ao conceito de messianismo, elas ficaram mais articuladas, ou eu pude articular melhor para mim, com mais intensidade, quando travei contato com um trabalho de Alba Zaluar, um artigo dos anos 80, em que ela justamente problematizava o conceito de messianismo, afirmando do risco que se corre, e ela notava isso em várias produções, de se passar de um fenômeno definido abstratamente a uma teoria tão geral que muitas vezes as determinações do movimento concreto escapolem a tentativa de entendê-los. Focaliza-se a atenção nas semelhanças entre os vários movimentos e não nas suas diferenças, nas suas particularidades. As semelhanças consideradas dizem respeito exclusivamente aos movimentos previamente incluídos nessa classe geral. A meu ver, a crítica que ela faz se dirige diretamente, né, ao trabalho da Maria Isaura. E continua ela: perde-se com isso a oportunidade de encontrar os mecanismos comuns a todos os movimentos que partem de uma recusa da ordem social vigente e se propõem a mudá-la, sejam movimentos religiosos ou políticos,
já que nesses também não faltam líderes carismáticos, concepções maniqueístas e até mesmo crenças escatológicas. Por outro lado, e esse para mim é um ponto importante, as diferenças na organização, no projeto e na trajetória dos vários movimentos religiosos não sendo examinadas, mantêm-se obscurecidas as conexões entre elas e a composição social dos vínculos que os originaram, bem como seus diferentes vínculos com os aparelhos institucionais presentes. Até aqui a citação de Alba Zaluar. E ela conclui um pouco mais adiante. Esses problemas não solucionados, longe de negarem o necessário vínculo entre o geral e o particular, apontam para os percalços no uso do método comparativo não controlado e as armadilhas a evitar na construção de conceitos teóricos. Não estaremos nós, no caso do messianismo, diante de mais uma ilusão teórica? É a pergunta que ela se fazia e que a mim, estudioso do Belo Monte, calou fundo. E reconheço, no caso do contestado, me parece, as coisas são mais complicadas. Mas nem por isso os questionamentos que Alba Zaluar dirigia deixam de ter, a meu ver, né, obviamente, a sua pertinência. Passo ao meu terceiro ponto, perguntando ao professor Paulo se eu tenho aí o quê, uns 20 minutos ainda? Será que tenho isso? Tranquilo, professor, tranquilamente. Ok, muito obrigado. O meu terceiro ponto eu intitulei Entre a Reminiscência e a Expectativa, a Realização. E nele eu justamente gostaria de pensar na perspectiva de alguém que olha de longe, insisto nisso, olha a partir de longe, a comparação entre o que se vislumbra no Belo Monte e o que transparece na perspectiva analítica inaugurada por Douglas no que diz respeito ao milenarismo. Então, porque neste caso, e aí nesse sentido, espero que fique claro, estou propondo uma distinção cabal na utilização dos dois conceitos. Vejo muitos problemas no primeiro, mas não necessariamente no segundo. Então, tomo o conceito de milenarismo como um conceito absolutamente promissor para pensar questões que têm a ver com várias organizações populares, e não só, mas aqui é o que nos interessa, organizações sociais populares socio-religiosas. Contanto que se leve com a devida vênia e se dê a devida atenção ao que o conceito pretende significar. O conceito de milenarismo, desde Euclides, passou a qualificar a religiosidade e as esperanças conselheiristas, o que, já adiantava, é um rotundo engodo, né? E se for o caso, mais na hora da conversa eu posso entrar em maiores detalhes, o milenarismo conselheirista é uma invenção de Euclides da Cunha em Os Sertões. Nem nos escritos anteriores a respeito do assunto ele trata desse tópico em particular. Mas este conceito parece soar, a meu ver, admiravelmente bem para caracterizar o horizonte que sustentava e de que se sustentavam as convicções e as esperanças da gente contestadora. Nessa afirmação que faço, reside um postulado que, se não é de aceitação unânime, foi estabelecido, a meu ver, como dizia, de maneira cabal na obra principal de Douglas. Ele não teve dúvidas em identificar justamente aí um ponto decisivo a diferenciar as vilas santas inspiradas nas memórias populares sobre os monges desaparecidos daquela que era a aldeia conselheirista animada pela atuação e proclamação feita por seu líder. Com efeito, entre aspas, cito agora um autor de uma obra
conhecida sobre o Belo Monte, Robert Levine, um brasilianista, ele fala de uma busca de uma salvação total, iminente, derradeira, terrena e coletiva. Me parece que ele está aí sumarizando, né, os termos da obra do Norman Cohn a respeito do assunto. Então, esta busca de uma salvação com estas características, total, iminente, derradeira, terrena e coletiva, seguramente não define de forma adequada as esperanças e empenhos em vistas ao escaton por parte da gente do conselheiro, muito menos da parte dele. Já que o professor Paulo muito gentilmente fez referência à honra que tive de assinar um livro junto com Antônio Conselheiro, né, professor? Né, pude, então, trabalhar com um manuscrito produzido pelo conselheiro e que estava inédito até então. E você não encontra uma linha sequer, uma que seja, que indique qualquer propensão de sabor milenarista na pregação do conselheiro, o que não é a mesma coisa de dizer que não houvesse um teor escatológico nessa pregação. Então, se esse tipo de expectativa escatológica de sabor milenarista não define o que ocorria no caso do Belo Monte, a leitura dos textos produzidos pelo conselheiro deixa isso ainda mais evidente. E nas expressões populares também, nas expressões da poesia, das trovas populares, dos dizeres proféticos populares, também nada disso aparece. Belo Monte não era para seus habitantes uma comunidade de pessoas ansiando pela vinda do milênio ou de uma nova era. O anúncio do reino dos mil anos e suas delícias, expressão encontrada em Os Sertões, só passou a configurar a pregação do conselheiro após a morte dele, quando lhe foram atribuídas características de um líder cristão do século II, Montano, obra e equívoco monumentais de Euclides da Cunha, algo que teme perdurar em obras recentes a respeito do assunto. No caso do conselheirismo, o rótulo milenarista desfigura a religiosidade ali manifestada, desvirtua a compreensão dos motivos que levaram tanta gente ao arraial. Neste caso específico, abandonar seus lugares de origem em direção a outro, onde se pudesse aguardar o advento iminente do milênio, outra expressão de Robert Levine, é bastante diferente de um deslocamento motivado por razões de ordem socioeconômica, aliadas ao desencantamento com a instituição administradora do sagrado, incapaz de gerir de forma confiável o que tenho começado a chamar de política da salvação. Em outras palavras, o que estou querendo dizer é que, do ponto de vista escatológico, os teores do que Antônio Conselheiro proclamava em suas pregações e o que o povo sertanejo escutava das pregações dos padres e dos missionários não se diferenciava fundamentalmente. A diferenciação estava em outro lugar. A diferenciação estava, primeiro, no fato de que a liderança do conselheiro rompia com o monopólio que os padres pretendiam ter em relação à abertura da possibilidade da salvação. Um sobrinho do conselheiro que sobreviveu dizia: os padres que pregavam para nós diziam as coisas de tal maneira que as portas do céu ficavam fechadas para nós. Antônio Conselheiro se empenhava em abri-las. Esse é o primeiro ponto de diferença fundamental. Portanto, uma diferença na mediação, né? E não no teor do que seria a salvação. A outra diferença fundamental tem a ver com aquilo que um grande estudioso também da saga do Belo Monte, Alexandre Otten, chamava de desprivatização da religião.
o anúncio do conselheiro sobre o destino após a morte, que é um tema muito presente nos seus sermões e meditações, andava junto com a convocação à construção de uma cidade em que as pessoas pudessem articular um modo de existir coletivo que propiciasse as condições para a salvação. Euclides da Cunha não entendeu isso. E tomou equivocadamente algumas expressões pontuais de textos anônimos que ele encontrou nas ruínas do Belo Monte como uma senha para caracterizar o Belo Monte como milenarista, indo na toada que já se manifestava naquela época e que é denunciada esta toada pelo historiador inglês Edward Thompson, quando ele diz que em tantas e tantas vezes as expressões milenaristas populares são tomadas no terreno da loucura e da paranoia. Euclides fez exatamente isso. Se eu tendo a reconhecer a validade do reconhecimento do caráter milenarista do experimento contestador, agora passando para o outro lado da comparação, obviamente não pretendo fazê-lo na toada ou na perspectiva apontada por Euclides e denunciada por Thompson, obviamente. O reconhecimento do caráter fundamentalmente milenarista do experimento contestador não representa o fim do caminho e a solução dos problemas. Lembrem-se que eu dizia que, na minha sensação, muitas vezes, estudiosos dos temas que aqui nos reúnem utilizam essas categorias de maneira muito rápida, como que sem muita disposição para avançar para além do que essas categorias sugerem. No caso do contestado, reconhecer o caráter fundamentalmente milenarista da experimentação popular, né, e que se manifesta em tantos testemunhos colhidos, né, por Douglas e por outras pesquisas, não resolve os problemas, recoloca esses problemas em outro patamar e em outra perspectiva. Não há que cessar a investigação aí, mas deste patamar identificar as questões e os caminhos que permitam o mergulho no universo de referências que permitiam as invenções do que ali era gestado sem modelos prévios, na conjuntura de um novo século, entre aspas, que se alterava velozmente no curso dos embates que iam sendo exigidos e se iam sucedendo. Na impossibilidade de elencar todos os problemas que o reconhecimento do caráter milenarista do contestado coloca, não posso apontá-los em grande quantidade, eu indico uma pergunta e uma lacuna, ao menos para mim. A pergunta foi colocada pela primeira vez, pelo menos quando eu tive, até onde eu tive contato, pelo professor Vicente Dobroruca, que é um historiador da Universidade de Brasília, em que, fazendo uma comparação rápida entre Canudos e Contestado, ele dizia: a estrutura econômica de Canudos esteve sempre longe do mero parasitismo, como da economia do Contestado, por exemplo. E aí, antes que a gente se assuste com o termo parasitismo, ele diz, e emprega o termo sem qualquer conotação pejorativa, mas apenas para ilustrar que uma coletividade na espera iminente do escatom se permitiria uma economia que viva somente do saque e que desperdice tal como os rebeldes do contestado fizeram. Canudos manteve, tanto quanto pôde, atividade econômica regular. Tenho que confessar que não tenho elementos suficientes para avaliar este parágrafo do professor Dobroruca, e eu torço para que existam ajustes a serem feitos aí.
mas eu o tomo a despeito de dúvidas que tenho sem conseguir dar conta delas, como uma ilustração de um problema que emerge na medida em que nós levamos a sério o horizonte milenarista do experimento contestador. Como é que este ideário milenarista se articulava com as lidas referentes à sobrevivência imediata no cotidiano? E seguramente respostas rápidas não serão suficientes. Então, toma a formulação do professor Dobroruca apenas como uma provocação, né, a exigir, né, que se leve efetivamente as consequências todas possíveis, o reconhecimento que me parece bastante solidificado do caráter milenarista da proposição do horizonte em que se desenvolveram as Vilas Santas do Contestado. E a outra formulação, a outra questão, a outra lacuna para mim, né, eu absolutamente não tenho resposta. Como é que, no contestado, no território contestado, se ensaiou, se efetivou uma experiência milenarista de tamanha densidade como talvez em nenhum outro lugar da história brasileira? Lugar e tempo na história brasileira. A pergunta que se me coloca, para a qual eu não tenho resposta aí. Quais são os lastros que sustentam referências assim tão poderosas para uma invenção assim tão radical? Muito mais radical que a do Belo Monte. Reconheço que foi a invenção feita nas Vilas Santas do Contestado. O apelo aos monges, a meu ver, é um caminho, mas me parece insuficiente. E quanto a este ponto, eu paro por aqui, porque nada mais consigo desconfiar, professor. Como diria Guimarães Rosa, não sei de nada, desconfio de muita coisa. Nesse caso, desta perspectiva fascinante que se abre, só consigo desconfiar até aqui. E me encaminho para o final, para não roubar o tempo de uma possível conversa tão desejosa para mim e não cansar vocês ainda mais. Meu quarto e último ponto, eu intitulei O Apocalipse, com maiúsculo, na configuração da invenção contestatária. No processo colonizador que se impôs, com as particularidades próprias a cada tempo e circunstância, a todos os territórios, que fazem o que hoje tomamos por Brasil, um elemento se faz presente, tanto quanto costuma ser ignorado pelos olhares, por tantos olhares, por muitos olhares que se põem a analisá-lo, que é o texto bíblico. Não apenas o cristianismo católico de forma geral, mas a letra, a palavra, a sonoridade do enunciado do texto sagrado. Não foi só na Inglaterra protestante e revolucionária do século XVII, estudada por Christopher Hill. Também aqui no Brasil católico de tantos séculos, a Bíblia se faz presente na linguagem cotidiana, numa extensão que demanda esforço para se aquilatar. São expressões de Hill aplicadas à Inglaterra que eu transplanto para cá. O antropólogo Carlos Alberto Stairo, aí do Sul, diante das manifestações religiosas que presenciou junto ao Santuário de Bom Jesus da Lapa, no interior da Bahia, teceu considerações que apontam para um quadro muito mais amplo do que o sertão nordestino. Ele dizia: as histórias que ali ouvi revelam uma presença da Bíblia entre os romeiros que aponta para uma cultura bíblico-católica. E ele recolheu essa expressão, cultura bíblico-católica, do antropólogo Otávio Velho. Uma cultura bíblico-católica onde se pode ver realizada, embora em permanente tensão,
a síntese entre o texto bíblico e a teia de sentidos que os romeiros vão tecendo para sustentá-los na difícil arte de viver. Logo depois, o próprio Staio fala de uma apreensão da Bíblia no catolicismo popular tradicional brasileiro, que é profundamente comunitária e oral, apesar de se tratar de um texto escrito. Portanto, faz sentido buscar os vínculos existentes entre as tradições populares autóctones e os mitos bíblicos. Penso que neste ponto, que é o meu último, podemos estabelecer alguns parâmetros interessantes nesta comparação entre o Belo Monte e o Contestado, sempre o Contestado visto por mim de longe. No caso do Belo Monte, a Bíblia jogou papel significativo na configuração dos processos de tessitura e entendimento que os sujeitos envolvidos fizeram de sua existência e da necessidade de sua eliminação. Então, tanto os adeptos quanto os adversários do Belo Monte recorreram à Bíblia de uma forma ou de outra. Eu procuro mostrar isso na minha tese de doutorado. Quanto aos adeptos, as narrações centradas no êxodo dos hebreus e no seu entorno configuraram a mais significativa maneira de a gente sertaneja dar sentido à sua fuga das fazendas, à venda dos bens e ao deslocamento para junto do conselheiro. E as terras à beira do rio Vaza-Barris, à beira do qual o Belo Monte foi erguido, converteram-se em ribanceiras de cuscuz de milho, jorraram leite em plena recriação da terra prometida em solo sertanejo. Foi só com a proximidade do massacre que se ativaram antigas e reiteradas afirmações sobre um fim iminente dos tempos que percorriam o sertão fazia muito tempo. O relato bíblico do dilúvio e as promessas proféticas, então, no contexto da guerra, alimentaram a resistência aguerrida à espera de um julgamento final que não tardaria. A esperança da salvação, enfim, não morreu. Já para o conselheiro, as coisas trilhavam rumos significativamente distintos. Temores apocalípticos ativados quando dos eventos que precederam o Belo Monte terão sido dissipados quando com sua gente ele se fixou no velho arraial de Canudos. Novos tempos, novo nome. Belo Monte sinaliza para seus habitantes o enorme amor de Deus e aponta para a necessidade de corresponder a tamanha graça. O peregrino, que atualizava em suas andanças intermináveis o modo de ser de Jesus e seus primeiros seguidores, e refizera suas opções ao ir ao encontro dos mal-aventurados, como ele dizia, em vistas à salvação eterna, fazia do arraial, que vivia da força de suas igrejas, o lugar em que os pobres do sertão podem alimentar tanto o corpo quanto a alma. Rompia assim, de alguma forma, a lógica que exigia o sacrifício daquele, o corpo, para que esta, a alma, pudesse alcançar seu destino salvífico. E mesmo a guerra não alterou substancialmente o modo de o conselheiro pensar e conduzir seu povo. Pelo contrário, certificou de que não havia outro caminho senão resistir, e se necessário fosse, morrer no Senhor. Expressão dele registrada em um de seus cadernos. Nessas diversas facetas do pensamento e ação do conselheiro, a leitura e a transcrição de passagens bíblicas foram iluminadoras. E agora vem. A única menção ao livro bíblico do Apocalipse encontrada nos dois cadernos de notas e meditações do conselheiro é relativa a isso, a morrer no Senhor. Essa é uma expressão que está no livro do Apocalipse. Ora, isso deve surpreender a quem mira o Belo Monte pelas óticas impostas a ele pela pena de Euclides da Cunha, que, por exemplo, chamava o conselheiro de um bufão arrebatado em visões do Apocalipse. Afinal de contas, o último livro do Novo Testamento é o inspirador por excelência das visões e projetos de cunho milenarista que emergiram nos ambientes em que o cristianismo imprimiu suas marcas. Muito diferente neste tópico específico é o cenário encontrado no mundo das vilas santas do Contestado. E vocês sabem disso muito melhor do que eu. Se João Maria bem mereceria o epíteto com que alguém, num dado momento, caracterizou o conselheiro, um homem biblado,
nas falas do Monge do Sul, adquire uma centralidade não encontrada no peregrino cearense o anúncio sobre o fim do século proclamado por Jesus no Apocalipse. O fim do século, não do mundo, não é? Como dizia João Maria. E quem o salienta de maneira muito promissora é a professora Ivone Galo, cujo trabalho, né, contestado, O Sonho do Milênio Igualitário, né, dedica páginas muito significativas a mostrar as formas inusitadas pelas quais uma população de milhares de pessoas insurgiu-se contra o regime, inventou as vilas, não inspirada, como diz ela, como se suporia, no pensamento racionalista, mas nos temas bíblicos, e com uma centralidade toda particular no livro do Apocalipse, lido, ou recebido, melhor dizendo, mais do que lido, recebido, porque estamos aqui num ambiente em que a oralidade dá a tônica fundamental, e recriado para configurar, por exemplo, a geografia dos redutos, ou para a caracterização dos inimigos do projeto, né, na medida em que eles são associados às bestas descritas no capítulo 13 do mesmo livro. A meu ver, o trabalho de Ivone Galo abre, nessa perspectiva, um feixe enorme, né, de possibilidades, né, a serem exploradas até onde eu consigo avaliar. E com isso, chego ao final da minha exposição, deste ponto específico, dizendo certamente não foi o Apocalipse sozinho que alimentou a mística e a cosmovisão da gente do contestado, mas buscar os caminhos pelos quais os textos bíblicos fizeram seu impacto nas sensibilidades, nos ouvidos, nos corações da gente do contestado, do Belo Monte, né, com as diferenças radicais, né, das apropriações acontecidas aqui e ali, este é um caminho fundamental. Vale o alerta para nós aqui e vocês do contestado, para nós, portanto, o alerta de Christopher Hill, que ele faz para a Inglaterra, e eu trago para cá mais uma vez. A Bíblia jogou papel central no conjunto da vida e da sociedade. Nós nos arriscamos ao ignorá-lo. E concluo dizendo: a trajetória ensejada pelas Vilas Santas no território contestado tinha ela mesma caráter contestador, na invenção ameaçadora que representava os ordenamentos advindos ao Planalto em movimentos, não necessariamente coordenados, mas seguramente convergentes, dos representantes do Brasil oficial a que já fiz referência. Por isso exatamente tensionou-se, e se continua a fazê-lo, tensionou-se eliminar-lhe os vestígios. Escutava de um amigo aí do Sul, um dia desses, que há todo um movimento no âmbito da política para trocar o nome do Vale do Contestado por Vale do Imigrante, né? A exacerbação das disputas políticas atuais, com os nem um pouco requintados lances de negacionismo histórico compondo o seu repertório, só vem mostrar como a convocação feita pelo Samba Enredo da Mangueira, campeão do Carnaval Carioca de 2019, soa como verdadeiro manifesto historiográfico. A recuperação dos meandros da saga cabocla, assim como da saga conselheirista, é tarefa urgente para quem não se contenta com a representação cínica e estreita que se tem feito do Brasil. Representação feita de incontáveis apagamentos de rastros, seja das alternativas populares tecidas, seja das brutalidades perpetradas contra elas. Assim recuperada, e na medida em que se avance além de conceitos preconcebidos e pouco ou nada funcionais, a saga cabocla no território planaltino contestado se revela como um marco impactante na história das invenções do povo brasileiro que se afirmaram em tons
e entranhas milenaristas. Talvez, a meu juízo, a mais expressiva das construções desse teor em nossa história, demandando ainda muito empenho investigativo e analítico para que alguns de seus segredos mais recônditos possam ir desvelando-se. E com certeza será muito frutuoso perscrutar as formas que assumiu no cotidiano e no horizonte das Vilas Santas a recepção dos textos e temas do livro Sagrado Cristão, com a centralidade marcadamente estabelecida em seu final, o Apocalipse. É por ora, amigos, amigas, é por ora isso que, com os pés fincados no chão do Belo Monte de Antônio Conselheiro, é isso que consigo vislumbrar a respeito da saga contestadora, utopia em processo de feitura violentamente ceifada. E é isso que posso partilhar com vocês nessa oportunidade. Mais uma vez, meu sincero, muito obrigado. Bom, professor Pedro, eu tô acompanhando os comentários aqui pelo chat, né, e o que eu estou escutando são aplausos. Né? É como se o senhor sinta-se, então, num auditório, com centenas de pessoas o aplaudindo, porque não foi uma visão de longe, né? Foi uma visão próxima, muito próxima. O debate que o senhor levanta sobre a apropriação desses textos sagrados, né? Essa apropriação popular, esse sentido próprio, né? Que a população vai dando, né? Para a interpretação do texto bíblico, dos evangelhos e tal, eu acho que ajuda, né? Muito no nosso debate, né? Atualiza uma série de questões, né? Acho que nos traz parâmetros comparativos, né? De análise dos dois movimentos. Eu vou pedir para os colegas cuidem ali no chat perguntas que surjam porventura para o professor Pedro Lima Vasconcelos, né? Porque antes dessa conferência eu combinei com ele e ele se colocou à disposição, né? Para responder a perguntas do público. Mas enquanto o público não faz perguntas, eu vou fazer uma pequena pergunta para o professor Pedro Lima Vasconcelos, né? Eu estava vendo assim que em dezembro de 1914, quando o novo chefe rebelde, o Deodato, chama os redutários para se dirigirem ao Vale de Santa Maria, por ser um desfiladeiro mais defendido, né? Ele dizia que ali tinha biju e leite, infartura. Né? Então, ele usa essa expressão também. Né? Então, como isso faz parte, né, da imaginação da população. Né? E eu fiquei pensando e lembrando de vários relatos dos padres franciscanos que chegaram aqui em Santa Catarina, que eram franciscanos alemães, né? E que tinham a ordem do bispo de Curitiba, né, de fazer uma divulgação, falar contra, né, João Maria, né, muito antes do movimento contestar. Eles tinham isso como uma deliberação, uma norma. Principalmente o João Maria dos anos 90, da época da Revolução Federalista para cá. Não aquele primeiro João Maria do século XIX, que tinha até uma boa relação com o clero, né? E aí até fecha um pouco aquela visão do Ralph de la Cava, né? De observar as mudanças da Igreja com a República. Né? Ou seja, há um distanciamento da Igreja desse catolicismo popular, né, com a República. Né? E aqui em Santa Catarina parece bem pronunciado isso, né? É um ponto bem importante. Mas eu fico pensando também nessas camadas populares mais profundas de cultura religiosa, o quanto não há do conteúdo indígena e africano presentes, né, nessas expectativas, né? Quanto que dessa cultura popular religiosa no Brasil, quanto dela é mestiça? Né? Porque, claro, a gente sempre tem os modelos milenares e messiânicos clássicos, judaico-cristãos, né? Que são os modelos ocidentais, e claro que no Brasil eles acabaram se mesclando com outras expectativas, né? dos povos autóctones, dos africanos. Né? Então, assim,
Eu não sei quanto disso já foi investigado no norte, no nordeste do Brasil, né, a respeito dessa, vamos dizer assim, dessa mestiçagem religiosa. Né, assim, forçando um Grusinski aqui, né, um pouquinho, né, mas essa mestiçagem religiosa. Acho que queria só deixar isso, mas achei muito interessante, né, essa visão proposta, né, do milenarismo como um caminho, né, uma estrada. Eu acho que a estrada do milenarismo trilhada pelo Douglas, ela é a mais segura mesmo, né, eu vejo como promissor, né. Agora, eu acho que precisa ser menos eurocêntrica, eu tenho a impressão, né? Eu acho que precisa ter uma atenção maior à tradição indígena, africana, e aqui no nosso caso, no orquestrado, também a influência platina, né? Que é também muito forte na região. Aí, né? A influência platina do prata, né? Sim, sim. E aí eu lhe perguntava, do Guarani? Do Guarani. Aqui a gente tem também o peso muito forte da herança missioneira, né? A missioneira jesuítica. Né? Um dos debates que se faz, inclusive, é que o modelo urbanístico das cidades santas do contestado tinha no centro um quadro santo, que é uma praça, quadrado, com a igreja numa testa e os cruzeiros nas pontas, que é quase que uma reprodução do modelo missioneiro. Né? Então, isso é muito forte. Né? Embora, né, esses vínculos até foram associados pelo primeiro João Maria. Né? O primeiro João Maria, ele era um divulgador da cultura missioneira. Ele buscava estátuas naquelas regiões, pedia autorização das autoridades provinciais do Rio Grande do Sul para deslocar peças sagradas da região das missões para os pontos de culto que ele sinalizava, né? Então, essa amarração também ela é parte do corredor cultural do tropeirismo, né? No sul do Brasil, né? Então, acho que ajuda um pouco a entender esse aspecto, né? Mas, claro, aqui tem um campo muito grande de suposições, né? Não é um assunto que eu posso dizer conclusivo, né? Mas eu fico curioso, né? Porque assim, existe, eu sei que em todo o Vale do Rio São Francisco, nos séculos 17 e 18, existiam vários aldeamentos indígenas, de, né? De comunidades que foram depois secularizadas pelo diretório, né? Do Pombal, mas que continuaram, né? Com aquela influência indígena. Hoje tem até o movimento dos renascidos, né? Entre os indígenas daquele território, né? Então, eu acho que existem essas camadas do cristianismo mais antigo, colonial, né? Que se fundiu as tradições indígenas, criou algo novo, que não era nem a tradição indígena, nem a tradição cristã europeia, né? Algo novo mesmo, né? Então, eu fico pensando nisso, né? Que o senhor, na verdade, é mais um pretexto para deixar o senhor à vontade para falar mais um pouquinho. Enquanto isso, nós vamos observar se aparecem novas perguntas aí no chat. Mas fique à vontade, professor Pedro. Professor, isso não é um pretexto para a gente falar um pouquinho, é um pretexto para a gente conversar horas e horas, né? Enfim, eu só posso agradecer por essas suas observações. E na medida em que ia escutando sua fala, ia me lembrando de coisas e anotando aqui. Então, que a gente há de pensar tanto o Belo Monte quanto o Contestado a partir desse momento que a igreja oficial tem que se redefinir em relação ao seu novo lugar, né, na ordem republicana. Penso que a isso deva acrescentar-se a questão que acaba se somando, né, da chamada romanização da Igreja Católica, né, que aqui no Nordeste, numa determinada região que agora me foge qual foi interpretada da seguinte maneira, à época, substituir o catolicismo sem padre pelo catolicismo com padre.
o que significava justamente a destituição, né, de todas as lideranças religiosas populares, leigas, né? No caso do Belo Monte, isso se manifesta claramente. Imagino que no contestado, de alguma forma, os conflitos entre os encontros e desencontros, né, entre o João Maria, José Maria e o Frei Rogério, entre outros, né, possam ser entendidos a partir também desse tema, né, desse projeto de romanização. Quanto a esse eco do modelo missioneiro, eu não sei se li isso em algum lugar, mas essa era sempre uma questão que me ficava. E aí, desde longe, eu ficava com a questão sem ter maiores elementos que pudessem embasar alguma possibilidade. Mas ouvi-lo nesse sentido é muito... muito é um bom indicativo de que há um eixo aí a ser desvendado, né? Quanto ao outro tema que eu indiquei aqui, anotei aqui da sua fala, é sobre esse caráter mestiço dos inventos populares religiosos brasileiros. Eu penso que aqui a gente tem um campo imenso a ser explorado. E o risco que a gente tem é de querer absorver tudo isso debaixo do guarda-chuva da referência judaico-cristã importada, né? Eu estou em pleno acordo contigo. E enquanto ouvi a sua fala, eu me lembrava, primeiro, da investigação, da proposta do Ronaldo Weinfass a respeito da santidade do Jaguaripe, né? uma articulação de indígena, de rebeldia à catequese jesuítica no Recôncavo Baiano no final do século XVI, portanto, nos primórdios mesmo da colonização, em que ele fala de um aldeamento específico de Jaguaripe, que recebia o nome de Nova Jerusalém, ou seja, o tema do apocalíptico já estava lá, mas a configuração toda ela é indígena, né? Então você tem uma subversão dos conceitos advindos com a catequese e uma submissão deles, né, a uma lógica que é fundamentalmente indígena, mesmo que o líder seja chamado de Papa, e a esposa do líder seja chamada de Santa Maria, Mãe de Deus, mas é uma organização radicalmente indígena. E a outra referência que me veio, também em relação ao estudo do mundo sertanejo, né, do Belo Monte em particular, é uma citação, professor, do Roger Bastide, no livro dele Brasil, Terra de Contrastes. Eu vou me permitir a leitura, porque é um parágrafo brilhante, mas principalmente promissor, indicativo do quanto está por ser feito. Então, diz ele em relação ao vaqueiro sertanejo aqui do Nordeste, diz ele: o vaqueiro acuado pela miséria, diante de uma terra ressequida pelo sol, de ossadas de animais e de cadáveres que a morte semeou, de plantas que se transformaram em coroas de espinhos ou em cravos, lanhando-o nos pés e nas mãos, renovando-lhe na carne o suplício da cruz, sonha com uma terra abundantemente cortada de regatos, adornada de eterna vegetação, ofertando doces frutos. Retoma por sua conta e mistura-os o mito da terra sem males do antepassado índio e a história do povo de Israel saindo do Egito em busca da terra da promissão, que é o mito do antepassado português. Daí toda uma série de movimentos místicos, etc., etc., etc. E aí o resto do parágrafo se compromete porque ele vai
ele volta ao eixo euclidiano para falar dos movimentos religiosos como fanáticos, etc, etc. Mas, enfim, eu reputo esse parágrafo do Bastide, lá de 59, né, como um indicador de que está toda uma tarefa a ser feita aí, porque quando no Brasil a gente falar de catolicismo popular, a gente não pode pensar, né, que se trate de uma mera reprodução ou de um mero reflexo, uma transposição de um hemisfério ao outro e de um lado ao outro do Atlântico. É inevitavelmente, desde os primórdios, desde a santidade do Jaguaripe, você tem raízes indígenas e logo depois, matrizes africanas, né, sequestradas e trazidas para cá. Né? No Belo Monte, isso configura uma série de indícios. Por exemplo, a gente sabe de festas de grupos indígenas nas imediações do Belo Monte que deixaram de ser feitas, de ser celebradas, porque seus pajés, que sabiam como fazer os preparos rituais, sabiam as palavras santas que faziam contato com os espíritos, tinham morrido na guerra. E só pelo contato com outros grupos mais distantes na geografia é que foi possível àqueles mais próximos, que ficaram órfãos espiritualmente, né, recompor a sua articulação mítico-ritual. Das heranças africanas, a gente tem menos testemunhos em relação à face religiosa, mas que isso estava ali presente é impossível imaginar que não, dado que muitas pessoas recém-saídas da escravidão, né, acabaram indo para o Belo Monte, né, e certamente não foram só com as roupas do corpo ou com seus poucos apetrechos, foram com seu coração, foram com o seu universo de referências, de símbolos, etc, etc. Embora a gente não tenha, até onde eu sei, né, registros mais categóricos, como a gente tem no caso das expressões indígenas. Então, eu quero, na verdade, assinar embaixo as suas colocações, reconhecendo que falar de milenarismo, no caso do contestado, não é simplesmente pegar o modelo que, por exemplo, Jean Delimont apresentou de maneira tão, tão significativa, né, nos seus trabalhos, Mil Anos de Felicidade, por exemplo. Há que se pensar a partir da inspiração, da provocação, por exemplo, que esse parágrafo do Roger Bastide indica. Muito obrigado pelas suas colocações. Obrigado, professor Pedro. Agora eu vou fazer... Eu recebi algumas perguntas aqui pelo chat. Posso fazer em bloco, professor? Por favor, eu vou anotando e vou tentando dar conta. Então, eu vou assim. Das perguntas que chegaram no chat, né, o professor Rogério Rosa pergunta: o senhor considera o milenarismo uma categoria operante para analisar outros movimentos e insurgências no Brasil? Né, outros além do contestado? Né? Já vimos que Canudos não, né, mas outros. Né? Uma pergunta do professor João Carlos Corso, que é um professor de Irati, da Unicentro, aqui do Paraná. Né? Como podemos pensar a questão da romanização, que possivelmente distanciou o catolicismo oficial da população mais pobre? Isso não teria feito que a população se aproximasse dos monges ou do conselheiro? Né? Então, outra questão é do professor Alexandre Karsburg. O professor Alexandre Karsburg é do Rio Grande do Sul, é um dos estudiosos do primeiro João Maria. Né, Conheço o trabalho dele. Isso, o Eremita das Américas. Né? Exatamente. Isso. Qual o papel dos missionários europeus na difusão do Apocalipse entre os sertanejos do século XIX? Antônio Conselheiro foi impactado pelas pregações de choque dos frades?
Então, é uma dúvida dele, né? É, sobre a formação do Antônio Conselheiro, né? É, tem aqui uma frase, não é bem uma pergunta, acho que é uma intervenção do Ives Marcel Serafim. Creio que a forma mais segura de abordar a relação com sistemas de pensamento indígena precisaria de antemão de um estudo mais detalhado dos temas e procedimentos do sistema mítico dos caboclos. Né? Uma reflexão aqui do professor Ives. Né? Então, por enquanto, são essas questões, professor. Vamos lá. Eu posso repetir algumas, se não ficar bem claro. Se por acaso tiver faltado alguma coisa, por favor, me dê um retorno. Eu começo pelo fim, né, também assinando embaixo a observação feita pelo colega, não tive como anotar os nomes das pessoas. Ives. Então, colega Ives, agradeço pela observação e é isso mesmo, né? Nós sabemos muito pouco, né, sobre esse universo e, portanto, a tarefa está toda, praticamente toda, a ser feita. No caso do impacto que o conselheiro possa ter tido das pregações dos missionários e o acento no Apocalipse, eu vou falar de maneira geral. Duas pontuações. Uma que, de modo geral, até onde eu consigo avaliar, né? Até onde eu consigo ver, a pregação dos missionários aqui no Nordeste, no Sertão, ela acentua o Apocalipse, principalmente naquilo que ele tem de ameaçador quanto ao destino eterno que as almas terão ou poderão ter, caso não estejam dedicadas à religião e aos mandamentos, etc., quando da condenação de cada uma delas. Em outras palavras, o que eu estou querendo dizer é que o Apocalipse, ele ecoou, de modo geral, pelo menos é isso que consigo ver, através da pregação sertaneja, muito mais para enfatizar os riscos da condenação do que, por exemplo, para afirmar a emergência de um reino de mil anos. Delimot tem uma afirmação, eu não sei se é no História do Medo no Ocidente ou no Mil Anos de Felicidade, que acredito que de alguma forma valha para a pregação dos missionários aqui. O acento, a partir do Concílio de Trento, muito mais no destino individual do sujeito após a morte do que numa perspectiva de cunho coletivo, do juízo coletivo. É muito mais o juízo individual que atinge cada fulana no momento da morte, que é o acento da proclamação dos missionários. E isso se verifica, por exemplo, num livro que era livro de uso do Antônio Conselheiro, e que foi largamente difundido no Nordeste. Não sei se ele chegou ao Sul, realmente não sei dizer, mas no Nordeste ele teve larguíssima utilização, inclusive no seio da população que não sabia ler, mas que memorizava passagens e mais passagens desse livro. Um livro conhecido com o nome de Missão Abreviada, do padre Manuel José Gonçalves Couto, publicado em 1859, se não estou enganado, e que teve quase 20 edições nos 50 anos seguintes. O tom é basicamente o medo do inferno, o risco que se corre com a vida no pecado, e para isso as imagens aterrorizantes do livro do Apocalipse serviam. Mas não tanto, ou praticamente nada,
de um apocalipse na perspectiva milenarista, a gente encontra na pregação dos missionários aqui no Nordeste, até onde eu consigo aquilatar. Esse é um ponto. O outro ponto diz respeito ao fato de que o conselheiro, a despeito de ser, obviamente, marcado por essa pregação dos missionários em geral, ele teve o privilégio de ser alcançado por algumas figuras bastante diferenciadas, digamos assim. E eu destaco entre elas a figura do padre Biapina, que desenvolveu uma atividade pastoral nos idos ali dos anos 50, 60 e 70 do século 19, que fazia, estabelecia um efetivo confronto com a pregação tradicional realizada pelos missionários. E o confronto se expressava principalmente numa afirmação, digamos assim, mais otimista quanto à figura do Deus juiz. Um Deus muito mais generoso na hora de conceder a graça do que justiceiro na hora de condenar. E se a gente ler os textos de Antônio Conselheiro, no fim das contas, a gente vai ver que a diferença fundamental entre ele e os sermões de missionários que a gente consegue recuperar de uma forma ou de outra, ou do que a gente lê no livro Missão Abreviada, radica exatamente aí. Um entendimento de que, no fim das contas, se existe pecado, a graça de Deus é maior, portanto, nós podemos confiar que a salvação é possível. Isto foi visto por alguns segmentos eclesiásticos como manifestação de laxismo, de relaxamento doutrinário, e obviamente reforçou os argumentos. E aí passo para outra observação, outra questão que me foi dirigida, referente ao conflito com o clero no contexto da romanização. Da romanização, que eu, professor, trato de pensar em duas coordenadas. Primeiro, que a romanização é um projeto definido basicamente ali a partir do Concílio Vaticano I, do isolamento do Papa em relação aos estados europeus e, no caso brasileiro, da separação entre a Igreja e o Estado. Então, tudo essa conjunção de fatores favorece a um esforço em fazer com que cada vez mais as igrejas locais sejam reflexos da Igreja Central e reflitam as suas diretrizes com a maior fidelidade possível. Bem, mas isso é um projeto. Isso é o anseio. Outra coisa é o processo. E tem toda a razão o colega que colocou o problema quando mostra quando aponta para o fato de que esse enrijecimento da posição eclesiástica vai fazer com que muitos segmentos formados no catolicismo tradicional... E aí é o catolicismo mestiço, já nos entendemos em relação a isso. Se vejam alijados, se vejam isolados, se vejam escanteados. Vamos pensar que naquela época já se queria trocar o catolicismo sem padre pelo catolicismo com padre, que acabava significando substituir os santos da devoção, por exemplo, pelas adorações ao Santíssimo Sacramento e outras atividades religiosas que demandavam obrigatoriamente a atuação do padre. Então,
O Belo Monte é, de alguma maneira, uma expressão de uma experiência religiosa que sequer católica, ao menos nos termos do Antônio Conselheiro, né? Mas que não admite o monopólio dos padres em relação à salvação. E nós temos evidências textuais, testemunhos nesse sentido, muito significativos. Né? Então, a romanização enquanto projeto acabou por produzir no processo, né, uma clivagem em que uma eventual colaboração entre lideranças leigas e lideranças clericais se viu comprometida. E não por resistência ou por objeção vinda das lideranças leigas, mas por uma manobra ostensiva da instância eclesiástica, que pretendia, de todas as maneiras, tomar posse e estabelecer um controle muito mais próximo daquilo que era a vida de uma comunidade religiosa. Conflitos como esses aconteceram no Belo Monte, aconteceram no Contestado, aconteceram no Brasil ao longo do século XX. Em alguns contextos, inclusive, a modernização trazida pelo Vaticano II exacerbou o conflito entre padres modernos e lideranças populares tradicionais. Então, sim, o tema da romanização, né, também suscita aí vários desdobramentos. E eu deixei para o final a questão que foi colocada por primeiro, sobre se a categoria de milenarismo ela soaria adequada para se pensar outras situações, outros eventos na história brasileira. No Belo Monte, estou absolutamente convencido de que isso é uma impostura euclidiana, né? Isso é possível verificar no detalhe. E até onde eu consegui avançar, eu estou salientando muito o alcance do meu olhar, que é um alcance limitado. O Brasil é grande demais, né? E tem variantes muito expressivas. Eu não encontro uma manifestação milenarista, digamos assim, estrito senso, mestiça, professor Paulo, né, com a pujança, com a grandiosidade que eu vejo no Contestado. Isso eu devo dizer. Fico me perguntando, também não sou especialista na temática, se a categoria do milênio seria pertinente para se pensar o movimento Mucker. Mas eu deixo a questão colocada. Aliás, haverá uma conferência, né, sobre o movimento Mucker. E aí, quem sabe, possa aparecer. Mas é uma pergunta. Por outro lado, a gente tem algumas expressões de milenarismo na história brasileira, né? Eu mencionei uma, né? A santidade do Jaguaripe, pelo menos na ótica do sugerida pelo Ronaldo Weinfass, né? Representaria, sim, uma expressão milenarista, mestiça, popular, indígena, né? Mas nós temos algumas figuras importantes, né? Agora eu menciono indivíduos, cujo pensamento e mesmo ação serão adequadamente pensados se concebemos suas cosmovisões marcadas pelo milenarismo. Eu estou pensando aqui no Padre Vieira, né? E num discípulo dele, que desenvolveu uma trajetória muito interessante na primeira metade do século XVIII, nas Minas Gerais, um português que veio para cá, de nome Pedro de Hatti Zenequim, e que foi objeto de dois trabalhos acadêmicos, uma dissertação de mestrado e uma tese de doutorado a respeito justamente da sua visão milenarista de mundo. É,
O Enequim era um leitor das obras, foi leitor de algumas das obras proféticas do padre Vieira, assim o Vieira chamava essas suas obras, obras que o levaram à prisão, a ser julgado pelo Tribunal do Santo Ofício. É. Mas no caso tanto do Vieira quanto do Enequim, nós estamos falando de personagens, né, individualizados, movimentos coletivos. Eu identifico a santidade do Jaguaripe, a grande expressão do contestado, e talvez, até onde eu consigo desconfiar, o movimento Mucra. Mas não conheço outros. Uma última observação, professora Aine, em relação a isso. Eu sei que eu às vezes me estendo, mas é que um pensamento cita outro. Há que se pensar nos horizontes milenaristas que presidem a empreitada da colonização. O milenarismo que se transpõe para o lado de cá. Marilena Chaui tem algumas formulações em relação a isto que me parecem muito sugestivas, relativas a Colombo e outras. Me foge agora o título do trabalho dela. Mas, enfim, ela... Mas no livro dela, Brasil, Mito, Fundador e Sociedade Autoritária, ela toca muito rapidamente nesse apimentado milenarista que marcava, né, algumas faces do horizonte da empreitada colonizadora. A professora Ivone Galo faz especiais agradecimentos a Marilena Chaui, assim, por algumas pistas e dicas. É verdade. Acho que isso foi... Vamos conversando aqui, eu vou tentar localizar o texto em que ela trata disso mais detidamente. Mas fico aberto a... Tranquilo. Apareçam aí. Sim. Mas, professor, eu vou fazer a última rodada agora, certo? Pois é. Porque também nós temos que ter um limite da exploração das horas de trabalho, né? Aqui já não é mais trabalho, é uma conversa muito prazerosa. Então, aqui, vendo o chat, deixa eu ver aqui, tá, eu já anotei aqui, nós temos algumas considerações aqui. O Fábio Malikowski pergunta... Bom, acho que o senhor já respondeu essa pergunta, mas, de qualquer forma, eu vou repetir aqui, né? É possível pensar um hibridismo ou sincretismo entre as religiões de matriz africana e até mesmo indígena na composição da espiritualidade cabocla? Então, acho que isso já foi... O senhor já tratou desse assunto. Depois tem pergunta do professor Rui Bragado Souza. Ele afirma o seguinte... Alguns historiadores do milenarismo, como Delimaux e Vicente Dobroruca, tendem a ser bastante conservadores. Dobroruca, eu diria, reacionário. Pela simples espera, sem o prazer histórico / terreno do messianismo. Embora Ernest Bloch faça uso do termo análogo, quiliasmo, né, para analisar Thomas Winzer e os anabatistas, né? Diz Agamben, abre aspas, não a profecia que se volta para o futuro, mas o apocalipse que contempla o fim do tempo é a mais insidiosa má compreensão do anúncio messiânico. O messianismo não é o fim do tempo, mas o tempo do fim, fecha aspas, né, para a citação do Agamben. Nesse sentido, a ênfase no milenarismo não negaria a própria autonomia dos protagonistas do contestado, os sertanejos e a atuação messiânica do monge José Maria? Essa é a pergunta do Rui Souza. Pois não. Eu faço aqui a indicação do texto da Marilena Chaui, é um texto chamado Profecias e Tempo do Fim, publicado no livro organizado pelo Adalto Novaes, A Descoberta do Homem e do Mundo. Beleza.
Quanto à consideração sobre o hibridismo, penso que já fiz as considerações que teria a fazer. Eu apenas acrescentaria, pela oportunidade, o fato de que o reconhecimento do hibridismo presente nas invenções religiosas populares não deveria fazer com que nós perdêssemos de vista uma outra possibilidade que não é contraditória a esta. A possibilidade é de a gente pensar que num universo como o do Belo Monte, e aí no caso do contestado eu não sei dizer, no contexto do Belo Monte a gente tenha experimentado de alguma maneira também o que hoje a gente poderia chamar de diversidade religiosa. Eu teria dificuldades em imaginar o conselheiro participando do ritual da jurema que eventualmente se praticasse no Belo Monte. Digo teria dificuldade não porque eu colocasse dificuldade, mas por aquilo que a gente consegue perceber da sua trajetória, da sua atuação, das referências que o fundam, das referências às quais ele recorre, etc, etc, eu não consigo imaginar. Seria uma surpresa muito bem-vinda para mim encontrá-lo num ritual desse teor. Mas o fato de que, assim como não vejo no conselheiro um devoto aos santos populares. Os textos que ele escreve não fazem apelo a práticas típicas do catolicismo popular, como a devoção aos santos. Né? O próprio Euclides da Cunha parece sugerir numa página que o conselheiro não participasse dos rituais de beija das imagens, etc, etc. Mas isso não impede que nós pensemos no Belo Monte na existência de uma pluralidade de expressões religiosas que conviviam, né? Às vezes de maneira amalgamada, às vezes de maneira hibridizada, às vezes de maneira paralela. Né? E que a gente pudesse ver exercitado um princípio fundamental como é o da liberdade religiosa. Não sei se eu sonho muito em relação a isso, mas de vez em quando essa ideia me vem à cabeça sugerindo que eu vá atrás. Eu tomo a liberdade de partilhá-la aqui com vocês. Quanto à ponderação que questionamento colocado depois, eu já, de novo, não tive como registrar aqui o nome. É o Rui Souza. Rui Souza. Colega Rui, agradeço muito pela sua provocação. Eu diz assim, de bate pronto, eu diria, não me parece que o reconhecimento do caráter milenarista de um movimento como o do contestado, né, implique ou esteja necessariamente relacionado a uma visão conservadora das coisas ou dos que estão propondo entender as coisas nesses termos. Né? Eu vejo isso, por exemplo, se eu procuro as expressões de milenarismo que eu encontro na Bíblia e que eu encontro nos próprios movimentos estudados pelo Delimont, e um deles, o próprio Rui, né, menciona, né, aquele entorno do Thomas Muntzer, né, estudado pelo Ernest Bloch, né, nessa chave. Paulo de Tarso era, a seu modo, antes que o conceito fosse criado, era milenarista. Né?
e foi por um processo de domesticação da sua escatologia que ele acabou sendo canonizado e incluído no rol dos autores e das figuras institucionais do cristianismo oficial histórico. Foi necessário que fossem introduzidos no Novo Testamento uma série de textos que ele não escreveu, que em boa medida desdizem o que ele, Paulo, dizia nos seus escritos. O próprio texto joanino, o texto do Apocalipse, é um texto que convoca a resistência, a insubordinação à ordem estabelecida das coisas, e não à toa, ele inspirou tantos e tantos movimentos insurrecionais ao longo da história. E um elemento que, a meu ver, mostra como o milenarismo se constitui como tal num perigo, na verdade... É um elemento que se desdobra em dois. Primeiro, o Apocalipse só foi acolhido no Novo Testamento como parte da escritura oficial depois que dele se fez uma interpretação não milenarista do seu enunciado, principalmente do capítulo 20, que é o capítulo decisivo. Eu estou me referindo aqui a interpretação, a radicalização milenarista da interpretação feita por Irineu de Lyon no século II e contestada e denunciada por Orígenes no século III e sacramentada, a de Orígenes, por Santo Agostinho. Orígenes e Santo Agostinho, eles desmontam a bomba representada pelo capítulo 20, que fala do reino dos mil anos, quando estabelecem que o início deste reino não está por ocorrer, mas já aconteceu no início da nossa era, quando Jesus nasceu. Ou seja, ali se desmontou o potencial de insurreição representado pelo Apocalipse. E o segundo ponto que sempre me chama a atenção é o seguinte: a Igreja Católica, ela nunca fez, ao longo da sua história, um pronunciamento formal sobre o sentido de um versículo bíblico. Nunca fez, exceto num caso, o capítulo 20, versículo 4 do livro do Apocalipse, que fala do reino dos mil anos a ser usufruído por aqueles que resistem à ordem taneada pela besta e são fiéis ao cordeiro, enfim, naquela mitologia grandiosa que caracteriza esse livro. Então, eu entendo que, a despeito das visões políticas dos estudiosos que nós mencionamos, a tarefa se coloca num terreno de objetividade que é preciso considerar. Temos elementos no Belo Monte ou no Contestado que podem ser adequadamente associados àquilo que, em geral, se entende por milênio e por expectativa milenarista? Se sim, como, por quê? Se não, por quê? E por que quiseram que o Belo Monte fosse visto como milenarista, etc., etc.? Penso que, então, a avaliação do material disponível, em termos de depoimentos das fontes, etc., etc., que vai, no fim das contas, colocar o desafio para nós. Entendo que não devamos, não seja conveniente, do ponto de vista teórico, definir a utilização do conceito A ou B, por esse fator. A minha dificuldade com o conceito de messianismo tem a ver com a sua imprecisão, pelo menos com a imprecisão que eu noto, e com a largueza imensa
com que muitas vezes ele é utilizado, o que o faz, a meu ver, pouco operacional. Já a categoria de milênio, né, nessa linha apontada pelo Norman Cohn, né, ele tem um grau de precisão conceitual maior. Nesse sentido, ele continua a soar para mim, né, como uma categoria promissora para o estudo de expressões como a do contestado. Muito grato pela provocação. Bom, professor Pedro, eu queria agradecer muito, né, por sua magistral conferência, né? Foi realmente uma grande aula e uma reflexão, um conjunto, né, de reflexões importantes, né, que o senhor nos trouxe. Ainda bem que tudo isso vai ficar gravado aqui no nosso, no nosso YouTube do simpósio, né? Depois eu mando o link para o senhor. Ah, já ia cobrar. Também vou querer rever tudo isso, né? Eu acho que vários de nós vão querer rever isso tudo, né? Porque eu acho que cumpriu com largueza e com muita sobra, né? Com todas as nossas expectativas, né? De realmente construção de um diálogo, né? De um diálogo de diferentes experiências e de diferentes estudos, né? Sobre os movimentos socio-religiosos, né? E então, né, com isso, eu transmito aqui ao senhor o que eu estou vendo aqui no chat, né, que as pessoas estão dizendo excelente palestra, boa noite, ótima palestra, muito obrigado. Né, então, transmito agora ao vivo para o senhor, né, mesmo que friamente, né, essa plataforma, né, não, mas sinta-se, então, no auditório lotado, aplaudindo a sua palestra. Muito obrigado, professor Pedro. Muito obrigado por sua importante contribuição, e o senhor está convidado, né, a acompanhar toda a nossa programação do simpósio. Né? Eu já mandei o link para o senhor, né? E vou mandar também os links das mesas que vão acontecer nas manhãs. Né? O senhor fica à vontade para acompanhar, se quiser intervir, fica absolutamente à vontade. Está, nosso convidado da casa. Bem, professor, quero agradecer muitíssimo por essa oportunidade, e se me permite, gostaria de dizer que tomo esse momento como o início de uma conversa. Ótimo. Gostaria de dizer, é claro, de viva voz e agora sim entusiasmado, sem temor, imagina, a minha vontade de estar mais próximo, né, do que vocês têm feito, do que vocês têm procurado realizar. Conheço um pouco das publicações que vocês têm feito, mas podendo estar mais perto, podendo acompanhar, vou fazer o possível para poder acompanhar as atividades do seminário. Desejo pleno sucesso na realização dele, em circunstâncias tão, tão ímpares, né? Eu vou fazer o possível na medida do que os meus horários aqui, com os compromissos de aula, inclusive, me permitam, mas vou sim, e vou agradecer muito, então, que vá me enviando os links, né, para eu poder acessar toda hora que efetivamente for possível. Então, eu agradeço muitíssimo pelo convite, pela oportunidade, pelas questões que foram encaminhadas, pelas observações que foram feitas, os comentários. Enfim, uma boa noite e um excelente seminário para nós, não só para vocês, para nós, porque já me sinto participante também dele. Muito obrigado. Obrigado, boa noite, professor Pedro. Boa noite a todos. Boa noite a todos. Boa noite.